Já está entrando no ar mais um Agreste News 24 horas. O programa do povo. Cheguei. Seu Nego Ney acaba de chegar a partir de agora para ficar com você em mais uma noitada super gostosa com mais um Agreste News 24 horas. O programa do povo. Vamos botar essa bagaça no ar, dona Fernanda. E aí, como é que está você? Como é que foi o seu dia? Tá tudo bem com você? Avisa para todo mundo que o Agreste News 24 horas já está no ar. Graças a Deus, ele proporcionou pra gente mais esse grande encontro. E aqui eu já quero agradecer a você que está nos dando uma carona, que está permitindo entrar na sua casa através da sua Smart TV, através do seu notebook, do seu computador, através do seu smartphone também, né, Fernanda? É o pessoal que fica vendo novela, fica vendo o jornal e ligadinho aqui com o smartphone, com o telefone, acompanhando o Agreste News 24 horas hoje, com esse óculos bacana, em homenagem à irmã Luzia. Irmã Luzia, um abraço para a senhora. Vamos trabalhar, dona Fernanda. Vamos botar o Agreste News 24 horas no ar. Vamos botar essa bagaça no ar, Fernanda. Olha, gente, já percebeu que vai trabalhar comigo a dona Fernanda, né? Não tem como ser outra pessoa. É, a dona Fernanda já está por aqui. Lá nos bastidores já está a dona Ju, ao lado do nosso diretor-geral, Marivaldo Vitor II, se preparando para as provas, se preparando aí para o vestibular e retransmitindo também o Agreste News 24 horas. E eu já quero convidar a você para já começar a compartilhar, né, gente? Começa a compartilhar, avisa para todo mundo que o Agreste News acaba de entrar no ar e eu já quero agradecer a você que estava nos aguardando, a você que estava esperando esse momento. Eu estou aqui ansioso porque eu estava torcendo muito para que já chegasse o momento da apresentação do programa Agreste News 24 horas. Vamos para as manchetes, dona Fernanda. Olha, gente, não, fala logo no patrocínio, né, Fernanda? Primeira coisa, vamos falar em quem paga pra gente. Eu já quero agradecer e dizer que esse programa tem o patrocínio da Promorar, Construtora Incorporadora, Sex Doçura Sex Shop, Atacadão Bom Jesus, também patrocina o nosso programa, Talita Calçados, a melhor polpa de fruta de Alagoas, que é Arafrute, Comercial União, Giral Motos, Delta Max, Secal, Cipel, Remopel e Encantos Modas, RW Locações, JT Diversões, Jean Barbosa, o consultor da Rio D, Sissão do Gesso, PJ Graf, a gráfica do Paulinho da Julita, também patrocina o Agreste News 24 horas, o seu canal de notícia, o seu canal de informação. É o programa do povo. Olha, gente, eu já quero logo falar, Fernanda, das manchetes do programa de hoje, né? Olha, homens armados invadem quarto centro de saúde no bairro Itapuã. Que coisa! A Asa completa 67 anos hoje. Parabéns à torcida alvinegra. Polícia diz que marido de mulher sequestrada em Maceió planejou o crime. Que coisa macabra. E na última notícia do programa de hoje, outra criança de 11 anos é vítima de bala perdida no Rio de Janeiro. E no momento, Fernanda, não tinha operação policial. Não é? Teve uma criança, anteontem, não foi? Já essa semana, a pequena Agatha, a pequena garota Agatha, parece que o nome é assim, ela foi vítima de uma bala perdida e a população lá da comunidade dela, Fazendinho, no estado do Rio de Janeiro, na cidade do Rio de Janeiro, se manifestou a população que tinha sido arma da polícia. Mas hoje, infelizmente, gente, lamentável, essa guerra urbana deixou mais uma criança sem vida. Quem está nos vendo, dona Fernanda? Vamos ver aqui. Deixa eu ver quem está acompanhando o programa Agreste News 24 horas, o seu canal de notícia. E eu já quero, olha, gente, agradecer primeiramente a Deus e a sua audiência. Ontem foi uma audiência muito bacana. Eu quero mandar um abraço para o Yuri Oliver, para a noiva dele, a Rita, e para todos que nos deram essa honrosa audiência que foi na noite de ontem, a nossa terça musical. Foi muito bacana e eu espero em Deus contar com a sua mesma audiência no programa de hoje. Compartilha, viu, gente? Vamos fazer o Agreste News acontecer. Quem já está nos vendo no programa, no início, é a Rafaela Aquino, está nos assistindo. Um abraço para a Rafaela. A Niel Jaquelane, a Maria Clara Alessandra, a Fabiana Gomes. A Maria Clara está dizendo:
Oi, pai, cheguei. Fabiana Gomes. Ô, Fabiana, muito obrigado, viu, pela audiência. Quem mais está nos vendo? O Valtenci, meu querido Neno Maninho. Ô, Neno, um abraço para você. Cadê o idoso? O idoso, o dia dele foi ontem, né? Foi o Paulinho da Julita. E a felicidade é que a diferença de idade entre o Paulinho da Julita e o Neno é apenas um ano. É os três que é quase a mesma idade. É o Marcos Olim, Paulinho da Julita e meu querido Neno Maninho. Quase a mesma idade, diferença pouca. Abraço para o Neno. A Maria Clara Alessandra, oi para todos. A Gileide Silva, muito obrigado, Gileide, pelo carinho da audiência. Tem mais gente nos vendo aí, Fernanda? Vê aí pra gente. Então, você que está nos vendo agora, começa já a falar para todo mundo que o Agreste News já está no ar. Vamos falar do aniversariante de hoje, Fernanda? Não, Asa, Fernanda, meu Deus do céu. Hoje é o aniversário do Asa. Hoje, 67 anos. Que o nosso querido glorioso Asa, olha aqui, gente, parabéns pra... Ah, bota essa música, galera, muito bem. A agremiação esportiva da Piraquense, vamos bater palma aí, ó. Ei, Asa, homenagem aos torcedores do Asa, bota pra tocar, Fernanda. Toma água. Pode aumentar o volume dessa música aí, Fernanda, que ela é boa, do hino do Asa. Tá bom, é, Neno Maninho. O Asa já era pela, o seu peitão e sai com o gato varonil. Essa é a homenagem do Agreste ao Asa. Alô, galera do chiclete, ponto com cachaça. Rocha, risa, sortila. O Asa gigante. É o glorioso Asa. Chiari da frente, no cai, o Asa gigante só cai. A tia e a frente do caio. O Asa cai. Deixa eu tocar esse hino que não escuta todo dia, né? Aos ficaros a glória vai. E aos nossos admiradores, os louros da vitória legal. Orgulhoso fiel ao poder. Ó, suave. O Asa sempre de pé. É o Asa, viu? O Asa da Piraca. As páginas da história da terra. Quem torce pro Asa, levanta a mão. Levanta a mão aí, todo mundo. Porque aqui já só chega. O Asa gigante só vai. E a tia e a ponte do pai. Porque aqui já é esportiva. O Asa gigante só vai. Vai, Julinho Borradão! Olha aí, gente, essa é a homenagem do Agreste News 24. Não, não tira não, Fernanda. Deixa tocar esse hino, Fernanda. Tu nunca tocou esse hino na tua vida. Bota pra tocar de novo enquanto eu leio essa notícia aqui do Asa. Olha, e aí, o programa de hoje é dedicado aos grandes heróis do Asa. Em nome do meu querido Beirinho, manda um abraço aí pro Beirinho. Também para o Marcos, né? O Marquinhos aqui de Viral do Ponciano, foi atleta do Asa. A todos os atletas, pode deixar baixinho? A todos os atletas dessa grande nação alvinegra. Ô, glorioso Asa de Arapiraca. Apesar de que não está passando uma fase boa. Olha, Asa completa 67 anos nesta quarta-feira. Hoje, dia 25 de setembro, é um dia especial na cidade de Arapiraca, terra do Asa. A agremiação esportiva arapiraquense, nesta data, o maior clube de futebol do município completa 67 anos de existência. Conquistas, acessos, vitórias marcantes, eliminações, quedas de divisão, títulos, façanhas marcaram sua trajetória no futebol. Considerado por toda a diretoria como um ano difícil para o alvinegro arapiraquense, o Asa não foi bem no campeonato alagoano. Foi eliminado na primeira partida da Copa do Brasil e não obteve sucesso na Série D, ficando no primeiro mata-mata do campeonato brasileiro. Porém, sobrevive. Diferente dos últimos anos, o clube não organizou nada para hoje. Nenhum culto ou missa.
nem o bolo sequer para comemorar mais essa super data do clube que foi fundado no ano de 1952, ano que o Paulinho da Julita nasceu. A festa ficou para o próximo sábado, viu gente? Sábado dia 28. Descomplicou tudo aqui, viu? Então no sábado dia 28 é quando vai ter a festa do Asa, no meio-dia. Vai ser no Clube dos Subtenentes, Sargento, Clube dos Sargentos, no bairro de Canafispa, em Arapiraca, ali pertinho do aeroporto, mais conhecido como Campo de Pouso, onde será comemorado esse aniversário, com uma programação que terá torneio de futebol society entre sócios e convidados, show musical e uma feijoada que será servida. Então, gente, parabéns para o glorioso Asa, esse time que já proporcionou para a gente grandes alegrias, grandes vitórias, e é exatamente dessa região agreste que está a grande nação alvinegra. Então fica aí a nossa homenagem para a grande torcida alvinegra. Alô, meu querido Afrânio lá em Fortaleza, esse grande torcedor do Asa, a Rafaela, o Valtenci, o Gilson Braga, o Paulinho da Julita, tá assistindo o programa, o idoso. Paulinho, não é daqui da produção, tá chegando a informação que você nasceu no mesmo ano que o Asa foi fundado. É o Paulinho, por isso que ele sabe tudo do Asa mesmo. Tá chegando informação de certas pessoas, Paulinho, que exatamente você nasceu no ano da fundação do Asa. E aí as pessoas acabaram descobrindo a sua verdadeira idade. A Simone Santos está nos acompanhando. Alô, Simone. E o Paulinho está dizendo parabéns ao nosso glorioso Asa. Lembro como se fosse hoje. Eu e Marivaldo Vitor jogamos lá no primeiro ano de existência do clube. Essa é boa, Paulinho. Paulinho, eu tenho apenas um pouco mais de 40 anos, Paulinho. Paulinho que completou o ano ontem. Não é, Fernanda? Você tem o que fazer, Paulinho? Vai falar? Fernanda está dizendo aqui que não é bem assim não, viu, Paulinho? Um abraço pra você, meu velho. O Leno tá dizendo, Marivaldo, apareceu um velho fogoso. Paulinho, rapaz, tô sabendo aqui, é um pessoal que fica passando essas informações aqui, ó, e chega pra gente cada informação. Estão dizendo que o motivo do seu fogosíssimo, é assim que diz, Fernanda? Diz que o Paulinho tá um foguinho só. Então, estão dizendo que o culpado é o Neno, que passou para você um medicamento, não sei que medicamento é, e tá, deixou você mais fogoso do que o Ednei. O Ednei, um tempo desse, era um fogo só, baixou o fogo também. Então dizendo que o Paulinho, em seu mais de 60 anos, está um foguinho só. A Sofia Fete está acompanhando, a Elza Maria está no interior de Minas Gerais. Alô, Elza! Ela está na cidade de Extrema, interior mineiro, e eu mando um abraço para o povo mineiro, uai! E aqui no bairro Pratinhas tem também a Dona Elza. Dona Elza que acompanha sempre o programa Grand News. O Giovanni Ferreira, Marivaldo, meu abraço. É o Giovanni. Alô, Giovanni. Giovanni, você é uma grande liderança. Eu quero mandar um abraço para o meu querido Giovanni, para essa grande nação alvinegra. Oi? Vai tirar? Vai mudar? Pode mudar, Fernanda. Aqui é uma homenagem. Esse é o brasão do glorioso Asa, que surgiu no nascimento do Paulinho da Julita. Diferença de um dia. Paulinho nasceu ontem e o Asa, o aniversário do Paulinho foi ontem e o do Asa foi hoje. É o Agreste News, 24 horas, no seu canal de notícia. Esse é o programa do povo. E atenção, você que gosta da dança do passinho, é uma dança nova que tem, que faz um zigue-zague, né, Fernanda? Eu não vou dançar essa dança do passinho hoje por conta... Oi? Não vai não, ele não vai não, né, Fernanda? Mas vamos estão lançando aqui o concurso do passinho. Você que gosta de dançar o passinho, que é a onda que está no momento agora, vai se preparando que logo em breve vamos ter aqui a dança do passinho. Para você não dar, Paulinho, viu? Seria muito bom que você viesse dançar aqui, mas espinhaço eu sei que não alcança mais. Gente, homens armados invadem o 4º Centro de Saúde no bairro Itapuã. Isso em Arapiraca. O bairro do meu querido Parreirinho. Alô, Parreirinho, o que é que está acontecendo aí, amigo? Na manhã de hoje, homens armados invadiram a unidade básica de saúde Francisco Pereira Lima, conhecido como 4º Centro, que fica localizado no bairro Itapuã, município de Arapiraca.
O Copom foi acionado e direcionou militares da Rocam até o local. Segundo os pacientes que lá estavam, afirmaram que algumas pessoas se trancaram nas salas da unidade de saúde e chamaram a polícia. Segundo informações, os criminosos estavam na escola de ensino fundamental Coronel Pedro Suragi e tentaram pular o muro da instituição por duas vezes. Populares perceberam a movimentação e acionaram a polícia. Uma viatura da Polícia Militar, que passava pelo local no momento, perseguiram os três homens. O intuito era roubar dinheiro, joias e aparelhos celulares dos pacientes e funcionários daquele local. Três já foram presos pela Polícia Civil e Militar, que empreenderam rondas por toda a região. Eles foram encontrados escondidos em uma construção próxima ao local. Em busca aos arquivos da polícia, foi constatado que dois deles possuem passagens anteriores, sendo um por posse ilegal de arma de fogo. Um deles é menor de idade, esse não pode nem falar o nome. Suas identidades não foram reveladas até o momento. A polícia conduziu os autores do delito para a 4ª Delegacia Regional de Polícia, que fica no bairro Baixão, onde foram autuados e ficarão sob custódia. O quarto envolvido conseguiu fugir, deu no pé, que ele não é bobo. Quando os Kojak chegaram, eles não aguentaram a pressão. Olha, gente, eu quero saber onde é que vamos estar seguro, Fernando. Você vai para o show, o cara assalta. Você vai para a escola, o cara fica tentando pular. Tá no posto de saúde, aí vem as almas cebosas para roubar. Até quando vamos estar convivendo com essa violência? Isso antigamente, Fernanda, só ouvimos falar nas cidades grandes, né? Nas grandes metrópoles, mas agora está chegando no interior, Arapiraca. Paulinho da Julita, que conheceu o início da história de Arapiraca, sabe disso, né? Eu já nasci já nesses dias. Inclusive, eu nasci na Nossa Senhora de Fátima. A dona Ju acha que não, mas eu nasci na casa maternal Nossa Senhora de Fátima, né? Mas eu ainda lembro de uma Arapiraca sossegada, que você dizia, eu vou ali na Olaria, né? Era o bairro Teotônio Vilela, antigamente, eu vou ali na Olaria, não, eu vou lá no Alto do Cruzeiro, e você andava, e você é quem? Eu sou Fernanda, filho de seu João, que mora na Rua São Pedro, e era legal, gente, mas a cidade vai crescendo, e também a safadeza cresce demais também. Não é, Fernando? E parece que a safadeza sobe mais do que o desenvolvimento da cidade. É o mesmo caso daqui de Giral. Eu cheguei aqui há 19 anos, mas era uma cidade que já foi mais tranquila aqui. É tranquilo ainda, mas já foi mais. Não era o cara que deixava a bicicleta, você passava tarde da noite, o cara estava com a moto na calçada. Hoje, não faça isso. Então, gente, na manhã de hoje, aconteceu essa onda lá, no bairro Itapuã, é o bairro do meu querido Parreirinha, para que eu quero mandar um abraço para vocês aí do bairro Itapuã. Muito obrigado pelo carinho da audiência. E agradecer à Polícia Militar, que estava na cola desses caras aí, aos guerreiros, aos velhos Kojak do 3º BPM, que em defesa sempre da comunidade, em defesa do cidadão. Que está nos vendo aí, Fernanda? Eu quero mandar um abraço aí para o professor Marmota, lá na cidade de Mar Vermelho, aqui em Alagoas. O Giovanni Ferreira, Marivaldo, meu abraço ao Giovanni, já falei. O Jailson Soares da Silva, o César Martins está nos acompanhando. A Zete Santos, alô Zete. O Walter Virgínio Conceição, boa noite, Marivaldo. Manda um alô pra galera do Sítio Poço e pra aqui onde eu tô, em Minas Gerais, ó. Pessoal do Poço, trabalhando lá em Minas. Um abraço pra vocês e o povo lá da minha querida Minas Gerais. Olha, oi? O César. Ô César, eu não entendo porque a Fernanda insiste em quando falar César, diga cara de bolacha. Fernanda, isso é por conta e risco seu, Fernanda. Os caras estão lá em Palotina, né? Em Palotina. César tá lá em Palotina, trabalhando com o pessoal. E vocês aí de Palotina, vocês acham que o César tem cara de bolacha? Por favor, entre no Messenger e fale aí pra gente, Fernanda. Eu preciso saber porque eu não vi. É porque a cara do rapaz é redonda, Fernando. Você fala aqueles bolachão. Bolachão até, né? Então, um abraço pro César. E o pai dele, o Adelmo, tá lá em Lagoa da Canoa, vendo também. Oi?
respeitinho do Adelmo, né? Então, meu querido Adelmo, um abraço para você. E a Fernanda manda um abraço para o Cara de Bolacha, lá em Palotina, lá no Paraná, acompanhando também o nosso programa. E lá em Palotina é muito giralense que tem lá, né, Fernanda? A metade do povo de Giral tá lá em Palotina. Você já foi para lá também? Trabalhou com a gente aqui, a Lívia. A Lívia trabalhou lá em Palotina. Disse que é bom demais da conta. Agora ela não se deu com o frio e tal, veio para cá. Um abraço também para a Lívia. Olha, o Agreste News 24 horas. Gente, daqui a pouco vamos falar essa guerra urbana que está acontecendo no Rio de Janeiro, Fernanda. Mais uma criança faleceu hoje. Olha, o Agreste News 24 horas tem o patrocínio da Promorar Construtora Incorporadora, que lança para você o residencial Sol Nascente, lugar de gente feliz. Comodidade, segurança, esporte e lazer, e fica bem pertinho da creche, posto de saúde, terminal rodoviário, e ali pertinho, coladinho, com o Complexo Educacional José Medeiros, essa bonita escola de Giraldo Ponciano. Rodovia L487, maiores informações você liga para o 3520-1585 e 99600-9863. Um abraço para vocês aí da Promorar Construtora Incorporadora. Eu quero também abraçar os que fazem a melhor polpa de fruta do estado de Alagoas, que é a minha querida, a gostosa Arafruti. Sex Docina Sex Shop patrocina também o nosso programa. As melhores marcas de produtos sexuais no atacado e varejo, com os melhores preços para revenda. Você que é sacoleiro, você quer vender um produto de fácil aceitação, fala com o pessoal da Sex Docina Sex Shop. Você pode falar através do WhatsApp. Anota aí, 981-32-6227. Instagram e Facebook, @ Sex Docina. Loja virtual, www.sexdocina.com.br. Sex Docina Sex Shop fica no final da rua Pedro Corrêa, próximo à praça. Qual é a praça, Fernanda? Com a próxima praça, Antônio Ribeiro, em Arapiraca. Um abraço para os que fazem a Sex Docina, patrocinando também o nosso programa. Thalita Calçados, olha, gente, tá demais. No mês das crianças que está chegando aí, a Thalita preparou grandes promoções. Agora é o seguinte, lá você calça a família toda. Homem, mulher, menino, e no dia das crianças está demais. Você comprando qualquer valor, vai concorrer a vários prêmios agora no mês de outubro. É, sandálias rasteiras, Fernando. Tem uma lá que é a sua cara, Fernando. Você tem que ir comprar aquela sandália. É verdade. Tem sandalinha de dedo, tem boné à barreta, tem carteira porta-célula, cinto. E eu vou dizer para você, não se preocupe, se o dinheiro é pouquinho, leva um cartão, gente. Você pode dividir suas compras no cartão e calça a família todinha, porque lá você vai encontrar muita novidade, tá bom? Procura o nosso programa Comercial União. Comercial União, que fica na rua Doutor José Bento, aqui no centro de Giral. Olha, Comercial União tem tudo que você precisa para sua fazenda. Farelo, ração, olha, tem vassourão, tem uma misturada. Olha, é um shop center para o agricultor. E tem essas botinas, muito bacana essa bota. Você que está pensando em ir para uma cavalgada, para uma vaquejada, olha, botas de couro, olha, isso é muito boa. E também para o seu dia a dia, para você ficar protegido. Mas às vezes, Fernando, tem aquele garotinho que quer ser igual ao pai, né? O Marivaldo, quando vê de bota, ele quer uma bota. É, aí tem essa aqui, certo? Botinha para criança, olha, bacana. Então, amanhã logo cedo, vai na Comercial União, fala com o meu querido Rael Cajuza. Fala com o Rael e diz que ouviu aqui no Agreste News e já vai ganhar desconto. A Comercial União fica na rua Doutor José Bento, no centro. Patrocina o nosso programa, o inseticida Delta Max. Olha, vocês de Fortaleza, vocês dos bairros, das cidades cinco vizinhas, quando chegar o vendedor para vender o inseticida, você olha. Se tiver escrito Delta Max, esse mata. Então, esse eu assino embaixo. Eu mando um abraço para a equipe de vendedores da Delta Max, né, de Fortaleza. Secal, Cipel, Rimopel e Encantos Modas também, patrocinando o Agreste News 24 horas. E a Encantos Modas informando das suas promoções. Muito lançamento. Para você ficar em dias com a moda, Fernanda, vai lá e fala com o pessoal da Encantos Modas e você pode comprar no cartão. Andar de pé nunca foi uma boa, viu, gente? Não fica andando de pé. Às vezes você anda e fica dizendo, ah, meu dinheiro está curto, eu não tenho dinheiro, eu só tenho cartão. Então compra uma moto no cartão, você já pensou? Que facilidade, gente. Meu querido Rogério vende moto nova, moto usada, e você pode dividir no cartão. Se você quiser dar um taquinho de dinheiro de entrada, divide o resto no cartão. Agora, e para melhorar, chega lá e canta, Rogério. Aí Rogério manda logo buscar suco natural, Coca-Cola,
com açúcar, sem açúcar, refrigerante zero. É uma festa que ele faz. Então faz isso e confere o que estamos anunciando. Giral Motos fica na Rua do Sol, no centro de Giral. Trabalhando com a gente, RW Locações, JT Diversão, Jean Barbosa, o seu consultor Rinodê. E Sissão do Gesso, forros, rebaixamento, divisórias e serviço de gesso em geral. Informações, ligue 99 57 75 82. Fale com Sissão do Gesso, ele vai dar um tchan aí no forro da sua casa. Trabalha com a gente, vidraçaria ao glass. Olha, gente, vidros temperados, portas e janelas, envidraçamento de sacadas, boques, tampo de mesa, espelhos, tudo com mão de obra especializada. Vidraçaria ao glass. Anota o telefone, 11 987 19 2228 e 11 77 19 4059. Vidraçaria ao glass. Travessa Dona Salma, número 21, Vila Santa Catarina, São Paulo, capital. PJ Graf, a Graf do Paulinho da Julita, patrocina também o Agreste News. Nas, olha, e o Atacadão Bom Jesus, Fernando. O Grupo Bom Jesus está demais. Está mais que demais. Comprando no Grupo Bom Jesus, a partir de R$100, você já vai concorrer a uma moto zero quilômetro. Que facilidade. Olha, o Grupo Bom Jesus tem a Drogaria Bom Jesus, um completo sortimento de medicamentos. Comprou a partir de R$100, concorre a uma moto. E tem o Atacadão Bom Jesus, que tem tudo que você precisa para o seu dia a dia. Suas compras de um mês, do dia ou da semana, Atacado Varejo, compra lá no Atacadão Bom Jesus. A partir de R$100, preenche o cupom e vai ficar concorrendo a uma moto zero quilômetro. Eu quero mandar um abraço para o William, para a Dona Paula, também para a Cida, para a Lani, para o menino lá. É uma felicidade, paciência e todo mundo bacana lá, todo mundo para lhe atender da melhor maneira possível. Todo mundo convidado a conhecer as promoções do Atacadão Bom Jesus, que fica aqui no centro de Giral, gente. Olha, vizinho a Thalita Calçados, em frente à escola Tiradentes. Então tá todo mundo convidado e você pode comprar em grosso varejo e a entrega é a mais rápida da cidade. Olha aí, gente, ó, falei agora. Grupo Bom Jesus. Você pode também fazer suas compras no cartão de crédito. É o Agreste News 24 horas, o seu canal de notícia, as informações, esse é o programa do povo. E eu quero convidar você para, na próxima terça-feira, curtir aqui os meninos lá de Feira Grande. A partir de amanhã, Fernando, já vamos começar a divulgar, eles já gravaram um vídeo, viu? Vamos começar a divulgar. O pessoal lá de Feira Grande. Alô, Jean Paulo, um abraço para toda a população de Feira Grande. Terça-feira vamos estar aqui com mais uma terça musical. A Maria Helena está dizendo... Marivaldo, que Deus abençoe você. Que Deus abençoe você também e sua família, viu, Maria? Volto em Virgínio Conceição, obrigado. A Maria Helena está desejando felicidade pra gente. O Yuri Oliver, ô Yuri, um abraço. Grande Marivaldo, grande Yuri. Compartilha o nosso programa, Yuri. O Yuri está dizendo obrigado demais, Marivaldo. Ô, negão, valeu. Valeu você, é um teu talento, né? E aqui esse palco, meu querido, é para os talentos de Giraldo Ponciano e de toda essa região. O Yuri está dizendo, obrigado pelos conselhos, meu irmão. Tamo junto, demais, guerreiro. Para você também um abraço. Meu querido Vando Melo, boa noite, Sissão do Gesso. É o Vando, tá lá, da Auglás. Aqui ainda tá no Atacadão Bom Jesus. Daqui a pouco tem Auglás. Um abraço para o meu querido Vando, para o Ricardo Scarquete. Tem show para esse final de semana, ô, meu querido Vando? A mavada pinga que me atrapalha. Os caras tomaram 90 litros de show. Tem que ir para o Guinness, livro do recorde. Agora, ô Vando, quando tiver uma festa dessa, vê se leva a Fernanda. Fernanda, meu irmão, não pode ver falar em chope, não. Fica aqui se lambendo. A Keliane Barbosa, a Cristiane Silva, o Cícero Corrêa, tá lá em São Paulo. Cícero, um abraço para você, meu querido. E o Edson Silva. Gente, eu quero mandar um abraço todo especial para o meu querido Ivan, lá da Arafruta, Ivan San. O Ivan gravou um depoimento, gente. Eu fiquei emocionado, Ivan. Fiquei tão emocionado que compartilhei aqui nas minhas redes sociais. Agradeço a você, Ivan, pelo depoimento e pela essa parceria e pelo respeito que você tem, não com o Marivaldo, mas com essa equipe e com o programa Agreste News. Suas palavras são verdadeiras e pode ficar sabendo, meu irmão, estamos aqui na luta, cada dia lutando para oferecer para vocês um programa de qualidade, um programa com a maior credibilidade possível. Esse programa, ô Ivan, é feito... especialmente para quem nos vê, pessoas iguais a você, o pessoal que tem em São Paulo, Santa Catarina, em toda parte do nosso país e até fora do país também, né, Fernanda? Então a nossa equipe é uma equipe pequena, mas somos pessoas abnegadas.
A nossa briga aqui é para que cada dia o programa possa acontecer da melhor maneira possível. Então, um abraço para o meu querido Ivan. E eu não posso esquecer também o Mizinho. O Mizinho está lá em São Paulo, junto com a família, e agora virou moda lá. Mizinho está arretado, não vê a hora de vir para Alagoas. Vem para cá, Mizinho, vem para Giral. Hoje ele mandou uns vídeos ali lá para as bandas do metrô. É, os metrôs que ele anda lá. Gente, aquele é coisa de louco. Eu não me acostumo a morar em São Paulo. Eu morei quando eu era pequeno, não sabia de nada. Botado na cabeça da minha mãe que o mundo ia se acabar e ia começar lá para São Paulo, que parecia disso. Minha mãe só vinha chorando. Pega meu pai, vamos embora, volta pro Nordeste. Passando 6 meses, Fernando. Aí ligaram daqui para lá, ligaram pro celular da minha mãe e começaram a dizer, ó, mandaram no zap. O mundo vai se acabar e vai começar para São Paulo. E aí é vai fechar as porteiras, que padre Cícero falou, e minha mãe botou esse negócio da cabeça. Manuel era meu pai, Manuel, chama Maurício, Marival de Massa e vamos voltar. E meu pai, coitado, não, vamos ficar aqui, moleque, tá tão bonzinho, trabalhando, tudo certinho. Então eu morei lá há pouco tempo. E o mundo não se acabou, e São Paulo cresceu. Mizinho hoje estava no metrô, que são 5 andares. E sobe escada e desce escada. Ele disse, não dá para ele, eu passei 5 dias lá e também não dá para mim não. Mas um abraço para essa grande metrópole, que é a cidade do povo do Brasil, né? E do povo do mundo, lá você encontra a gente de todas as nacionalidades. Eu quero mandar um abraço aí, gente, para o pessoal da Escola Estrela Guia em Campo Grande. É, confirmado, já agendamos. Dia 6, vamos estar na Festa das Crianças com o show da Galinha Pintadinha. Então é Galinha Pintadinha e seus convidados. Vai estar lá o Mickey, vai estar a Minnie, a Galinha Pintadinha e a Mariana. Vamos passar a tarde, vai ser bacana, viu, Fernanda? A Mariana vai estar por lá. Você quer ir tirar foto com a Mariana, né? A Fernanda é fã da Mariana. Então esse show vai estar. E eu quero dizer para você, olha, você que é presidente de associação, você que é diretor de escola, você quer fazer um evento para criança, e o pessoal das lojas, ou vocês de Arapiraca, vocês querem levar o Mickey, a Minnie para ficar aí na sua loja, chama atenção, porque a criança é um mundo lúdico. A criança quer fotografar com o Mickey, quer fotografar com a Minnie, quer fotografar com a Galinha Pintadinha. Então entre em contato com a gente através do 99914-1953, ou então através do nosso programa. Manda um mensagem pra gente e faz o seu orçamento. Pessoal das escolas, né, quer fazer um dia bacana para criança. Então, dia 6, a nossa equipe vai estar em Campo Grande. Alô, professora Elisângela, um abraço para a senhora e muito obrigado por escolher essa grande atração. E no dia 3 de novembro, tem Festival de Prêmios do Quintal da Vovó. Alô, meu querido Zé Roberto! Quero convidar a todos para participar. Vai ser imperdível, gente. Recentemente vimos um, foi muito bacana. Então vai ter agora o segundo. E vai começar, Fernanda, a festa começa às 16 horas. O Festival de Prêmios, ele começa às 19 horas, às 7 horas, tá bom? Mas antes e após o Festival de Prêmios, vai ter muita música ao vivo. Vai ter os filhos de Romão, vai ter Lambadão no estilo, o novo estilo do Brasil. É o Sandro Oliver lançando esse novo projeto aqui pra gente. Tá tudo ok? Veja aí, Fernanda. Deixa a Fernanda se organizar. Então, gente, o Zé Alberto tá convidando a todo mundo para participar dessa grande programação que vai ser lá no Quintal da Vovó. Fernanda, eu tô à toa aqui. Nem tô vendo você e nem tô dizendo a notícia. Alô, Zé Alberto, um abraço para você, tá bom? Eu quero agradecer ao Zé Alberto, agradecer a todos da família, eles que estão nos acompanhando. O pessoal lá da minha querida Feira Grande, vai aqui o nosso abraço e o nosso muito obrigado por vocês estarem nos acompanhando. Quero abraçar o Reinaldo, abraçar o meu querido o Jânio, lá do posto Nossa Senhora da Conceição, também o Soares, o meu querido Adilson, Adilson Farias, a toda a família da minha querida Canafito do Cipriano, aquele abraço em nome de toda a produção do Agreste News 24 horas, o programa do povo. Esse sim é o programa que você deve indicar para sua família. É o Agreste News 24 horas e lembrando que na próxima terça-feira vai estar aqui com a gente os meninos que são lá de Feira Grande para apresentarem o seu show aqui no Agreste News 24 horas. Ô, Fernanda, por favor,
Aqui é assim, aqui é ao vivo. Coloca assim, coloca troca de tomada, que vai ficar melhor. Aqui é assim, tá vendo, Ivan? Você não vê isso aí no Jornal Nacional, não vê no programa do Ratinho, não é? Pronto, Fernando, vê se deu certo. Não em nenhum canal de rede nacional você vê, porque os caras chegam tudo certinho, boa noite. Aqui não, a gente aqui diz quando tá bom, diz quando tá ruim, corta o cabelo, não é assim, cabelinho baixinho, bigodinho fininho. Então, gente, esse é o Agreste News, é um programa que é povo, que é um programa bem popular. Fernando, eu fiquei sem nenhuma comunicação aqui, viu? É porque tá reiniciando aí. É, eu quero falar para vocês, gente, da importância de você divulgar nosso canal. Se você quer mostrar o seu produto, as suas atividades, mostrar o seu evento para o mundo, então, anuncie aqui no Agreste News 24 Horas. Estamos contando muito com o seu apoio, contando muito com a sua colaboração no que diz respeito à publicidade, gente. Porque a propaganda, às vezes, tem pessoas, o meu querido Neno, tem alguns comerciantes que eles falam o seguinte, não, mas qualquer pessoa anuncia. A propaganda, ela tem algumas fases que precisam ser observadas. Às vezes você anuncia de qualquer jeito, o seu cliente não vai ver. Então você quer uma mídia rápida, uma mídia que atinja a população, anuncia aqui com a gente. Também temos carro de som, tá certo? Temos carro de som. Tem outra, estamos com uma equipe de locutores profissionais, tá certo? A gente aqui em geral tem muitas propagandas de algumas empresas que você vê em vozes diferentes e não sabe que é produção aqui da gente. Então você quer saber como, entre em contato conosco. Tá certo? Você entra em contato conosco, eu vou dizer que a gente tem voz feminina, belas vozes femininas, tem vozes de criança, tem vozes caricatas, tem umas vozes de velhinhos que você escuta por aí, são produzidas aqui através da Dica Produções, Dicas Produções, que é do mesmo grupo. Então você de outra cidade, você de outros estados, quer fazer uma mídia legal, uma mídia diferente, entre em contato com a gente, tá bom? Temos vozes de todos os tipos, locutores profissionais, são locutores de fora do estado de Alagoas, para que possa impactar mais ainda, impactar melhor a sua divulgação. Não é, Fernanda? Está chegando mais notícia? Quem está nos vídeos aí, Fernanda? Deixa eu mandar um abraço aí para as pessoas que nos acompanham antes da próxima notícia. Eu quero abraçar o doutor Elvio Peixoto, lá na minha querida Tanque d'Arca. A Keliane Barbosa, vamos para a notícia, Fernando. A Keliane Barbosa, a Cristina Silva, boa noite, Marivaldo. Cícero Corrêa, boa noite. Um abraço a todos. O Wellington Silva, o Vano Melo. Aí, Ricardo. Não foi para a academia, o Ricardo é para a academia. Não sei o que o Ricardo foi na academia. Ele malha uma hora e passa duas horas e ensina aquele buchão dele de show. Um abraço pro Ricardo. É lá em São Paulo, Ricardo Scarchetti. Ele tá dizendo, o Ricardo é aqui é lugar de louco, Marivaldo. Mas é, meu amigo, como é que dá, ô Ricardo? Eu fui para aí e meu primo disse, olha, vamos para minha casa, é uma cidade do interior e lá é sossego. Qual era a cidade do interior? Era Barueri, coladinho com São Paulo. Eu vou para o interior, vai ser bacana. Meu irmão, é coisa de doido isso aí. Um abraço para todos os paulistas, os paulistanos. A você que é nordestino, já se acostumou aí, parabéns. Agora eu não aguento não, pressão não, velho. Você entra no metrô, e eu sou do interior, sou de dar bom dia, Fernando. Assim, no interior, o cara pega logo o celular e fica logo assim. E quando vê o negão de cabeça pelada, essa segurança, é ladrão. É negócio de doido isso aí. Ninguém conhece. Aqui não, aqui é bom. Conhece Fernanda? Ah, Fernanda, que é a família de Cleide? Conheço. Passou agora há pouco aqui, passou com uns bobos no cabelo. Isso é bom, não é? Aí, rapaz, viu o Marivaldo? Rapaz, tava na oficina, ajeitando o carro velho dele. Se ele não tiver na oficina, vá lá que ele deve estar lá no seu Hildo. Ah, sim. Agora, você chega de São Paulo, você morou lá, Fernando? Quando era pequeno, né, Fernando? Foi na Fundação de São Paulo? Foi muito tempo, olha, tem tempo. Aí você chega de São Paulo, você chega vizinha a casa do cara. É aqui que mora o João, o cara fecha a porta, ninguém responde, ninguém tem tempo pra ninguém não, Ricardo. Aqui a gente ainda vai lá no sítio, come uma galinha, imediatamente já mata uma galinha. Mas, infelizmente, a cidade grande cobra seu preço, né? Um abraço pro Ricardo Scarchetti. O meu querido Ailton no Chorrões, um abraço pro Ailton acompanhando. O Jair Rodrigues, estou vendo que você tá com penteado novo. Olha, eu não posso falar no Jair. Jair, as melhores fotos que eu tenho, quem tirou foi você. Jair, excelente fotógrafo. É, o cara, ele tem uma mão, é mágica, Fernanda. É cada foto bonitinha que o Jair faz, rapaz.
Maninha gosta, hein? Não, a Fernanda... Ô, ô, Jair, se for fazer foto com a Fernanda, o cara tá olhando pra cá, ela tira pra cá. Agora, as fotos, quando o Jair faz, eu mando logo pra maninha. Mas, ó, bichinho, tão bonito, rapaz. Mas ela não sabe também que é a mágica. O filho é bonito, ajuda, né? E o Jair? Um abraço pra o Jair, um abraço pra toda a família. William Fernandes, ô, William! William do Carro do Som, um abraço pra William, pra Wilson, pra o Tony, pra toda a equipe aí do Wilson Publicidade. Eu quero mandar um abraço pra todos vocês. E muito obrigado, viu, William? Por estar nos acompanhando. Eu agradeço muito pelo carinho da sua audiência. A Dalila, Dalila Santos está nos assistindo lá no Rancho GDS. A gente tem um rancho lá. Fica a família toda, o Gilson, a Dalila, a todo mundo lá. Então, um abraço para você. O Davi também, né? Que é o irmão dela. O Ricardo está dizendo que é pior que é mesmo, Marivaldo. A realidade é essa, rapaz. Mostra a Fernanda, Marivaldo. Começou. Mostra a Fernanda! Mostra a Fernanda! Vamos lançar a promoção aqui. Quando a gente alcançar o quê, Fernando? É um K, é? Como é que vocês chamam? Quando tem mil, é um K? Pronto, eu garanto a vocês. Já tem 545, aumentou mais dois. Estamos com 545 inscritos no YouTube. Quando a gente completar um K, eu tô falando sem nenhum o que é. Paulinho sabe o que é um K, Paulinho? Quando a gente completar um K, que é mil pessoas, mil inscritos, aí vamos mostrar a Fernanda. Tá certo, Ricardo? Vamos para essa campanha aí. É, e o Jair está dizendo, eu quero ir apresentar uns álbuns novos, né? Para que todos conheçam o nosso trabalho. Ô, rapaz, será uma honra, viu, meu querido Jair? E aproveita esse modelo que eu fiz no cabelo, que é para botar como mostruários, como capa aí do seu álbum, né? Quando você chega para mostrar para as pessoas, aí diz, olha aqui, a produção fotográfica do apresentador do Agreste News passou aqui pelo Jair Rodrigues. O Jailson Soares da Silva... Marivaldo, manda um abraço aí para o pessoal da Feira do Futebol em Giral. Que domingo tem o terceiro festival de bolas da Feira do Futebol. Ô, Jailson, um abraço para você. Ficamos aguardando o Jailson, mas não chegou. Mas já está falando que no próximo domingo acontece o terceiro festival de bolas da Feira do Futebol. Eu quero abraçar vocês da Feira do Futebol, ao Zé do Pastel, também ao Jailson, a toda a equipe, o pessoal que promove também o futebol aqui no nosso município, tá bom? Amanhã a gente vai trazer mais informações. Ameca Sandes, boa noite. E Ricardo Scarquete tá rindo até domingo. Um abraço pro Ricardo. Olha, gente, cadê a notícia, Fernanda? Deixa eu falar, gente, olha, dessa nossa próxima notícia, a informação que não para. Olha, a polícia diz que marido de mulher sequestrada em Maceió planejou o crime. As investigações sobre o desaparecimento de Adriana Rogério da Rocha, uma senhora de 44 anos, funcionária da Equatorial Alagoas, apontam que foi o marido dela. Olha o nome do cara, Jorge Tadeu Gomes Alves. Ele planejou o sequestro. A informação divulgada pela Polícia Civil durante o dia de hoje. Adriana foi sequestrada pouco depois do meio-dia da última segunda-feira. Foi resgatada em uma operação policial na noite de ontem. Essa operação, Fernanda, a operação que terminou com a prisão de Wallison, tem que ter santo o nome desses caras, Wallison dos Santos Porfírio e um tal de Kennedy Gomes da Silva. Uma pessoa foi morta, o Fabrício Queiroz da Silva, e outras duas pessoas estão foragidas. O marido da vítima é o José Mirosmar Duarte dos Santos. A polícia diz que foi recebida a tiros quando chegou ao cativeiro. Felizmente, ela não reagiu, se jogou no chão e escapou dos tiros. E tinha também a possibilidade de execução depois do sequestro. Ela seria executada a mando do marido, mas tudo isso será esclarecido até a conclusão do inquérito, explicou o delegado Tiago Prado, doutor Tiago, que comandou a investigação. Quando foram presos os suspeitos, disseram que Alves relatou que o crime era passional por estar sendo traída pela esposa. Mas a investigação apontou que, na verdade, o marido tinha interesse no valor de um terreno que estava sendo negociado pela vítima com quem era casado há 22 anos. Tinha três filhos. Ele é apontado como mandante e também participou do sequestro. Os detalhes da ação criminosa foram repassados em uma entrevista coletiva na sede da Secretaria de Estado da Segurança Pública de Alagoas, no final da manhã de hoje.
No dia do sequestro, a Adriana saiu do trabalho no horário do almoço para visitar um apartamento. O delegado doutor Tiago esclareceu que a visita foi agendada pelo marido, dizendo que um corretor estaria à espera dela no estacionamento de um estabelecimento comercial no Farol, lá para as bandas de Maceió. O corretor era um dos criminosos contratados por ele. Quando ela chegou ao local combinado, o suposto corredor estava no carro, um Uno de cor prata, com os outros suspeitos. Entre eles, estava o marido da Adriana, e lá eles seguiram para o cativeiro. Depois do sequestro, Alves ainda chegou aí até a Divisão Especial de Investigação e Captura, DEIC, na terça, para registrar um boletim de ocorrência do desaparecimento da esposa. Doutor Tiago, delegado que apura o caso, pede que quem tiver informações sobre os foragidos informem por meio do Disque Denúncia no número 181. Olha, gente, durma com um barulho desse, se acorda com uma boa cara. Essa senhora, ela que era funcionária, é funcionária da Equatorial, participava de uma reunião da empresa e após a reunião saiu, se despediu do pessoal e disse: olha, eu estou indo resolver questão, que é, assuntos pessoais. E essa mulher ficou desaparecida, a família a procura desesperadamente, e quando a polícia, a família denunciou, a polícia entrou no caso, e lá, quando a equipe do doutor Tiago, tudo ok, Fernando? Quando a equipe do doutor Tiago chegou, ainda teve um desavisado, ele que nunca ouviu o agreste de 24 horas, esse achou de reagir. CPF cancelado. Não dá certo. Doutor Tiago é um daquele delegado barbudinho que toda Alagoas conhece. Inclusive teve aqui em geral, na última ação aí, que teve 9 cancelados. Não adianta trocar tiro com polícia. Não dá certo. Parabéns para a polícia do meu estado, mais uma vez, que desvendou esse mistério. Olha, Fernando, tá tudo aparecendo aqui, esse cabo, quando você mexeu. Então, tá aqui no meu teleprompter o cabo. Vê se você, como você vai ocultar. Não, Fernando, é o cabo daqui, do teleprompter. Tem um cabo aqui, pelo amor de Deus. Então, gente, não tem um cabo. Eu tenho que sair daqui para mostrar qual é o cabo, Fernando. Por exemplo, isso aqui é um cabo. E tá aparecendo ali que ele não tá. Então, gente, olha, parabéns pra polícia do... Tá aparecendo no meu teleprompter, não é na tela, não. Não é aí, não, é aqui. Então, gente, parabéns pra polícia do meu estado, que conseguiu desvendar esse sequestro. E cadê ainda é pouco pra esse marido, gente? Que marido do capeta, gente? Esse tava possuído pelo demônio. Ainda bem que ele não trocou tiro com a polícia, senão era ele quem tinha embarcado. O cara mora com uma mulher há tanto tempo e aí contrata pessoas para fazer um sequestro. Aí então, ele disse que foi questão de traição, mas a polícia desconfia que também interesse em um terreno que essa senhora possui. É uma agressiva, 24 horas, é o setembro amarelo, o pessoal ali na campanha contra o suicídio. Eu quero mandar um abraço para o pessoal de Fortaleza. E o Brasil todo está acompanhando essa questão lá da capital do meu Ceará. Fortaleza. Começou, Fernanda? Eu tenho informações de amigos que moram por lá. Há um caos. Tocaram fogo numa concessionária. Tocaram fogo na concessionária do cara, não tem a ver o quê? O empresário tem a ver o quê? E foram vários carros novos queimados, incendiados. Ônibus, carros, coletores de lixo. Já teve carros também da empresa que presta serviço de eletricidade para aquele estado. E tá uma bagunça lá em Fortaleza. E olhe que lá o pessoal também é linha dura, Fernanda. Lá o pessoal da Secretaria de Segurança não alisa também não. Mas tá uma loucura. Tá uma loucura. E algumas pessoas estão apontando que uma provocação é do governo do estado do Ceará. Ele que andou assim, atendendo algumas reivindicações de alguns presidiários, de alguns chefes de organizações criminosas, e não pode isso. Preso é preso, Estado é Estado. Preso é preso, Estado é Estado. Aí, por conta de algumas mudanças que estão sendo feitas agora, aí estão se rebelando. Ah, vamos tacar fogo no mundo.
tem que saber, quem está preso fica no lugarzinho de preso. E não tem que governador, não tem que direção de presídio, não, vamos, não tem que fazer assim nem assado. O Estado é o braço forte da lei e a lei tem que ser cumprida. Pronto, agora está tendo a transferência de alguns fora da lei lá daquele Estado para presídios federais. E tem que acontecer. O cara está preso e quer comandar o crime lá fora? Isso não pode acontecer, gente. E a sociedade, a população da minha querida cidade de Fortaleza, capital do Ceará, e de outras cidades, não pode virar refém do crime organizado, gente. Não pode. Tem que ser linha dura. Esses caras que são chefões, isola, gente. Isola. Mas não, o cara está lá no presídio, pensa que está em colônia de férias e ainda quer ditar como é que tem. Ah, se tirar a visita íntima, vamos tocar fogo no ônibus. E o ônibus tem a ver o quê? Porque quem está preso é porque foi condenado. E foi condenado porque cometeu algum crime. Se você tem que regalia, então vamos viver em dias com a justiça. Não vamos ser fora da lei. Isso é lógico. Quem é fora da lei vai para o presídio. E tem que tirar esses caras. E eu conversava com algumas pessoas, inclusive, que fazem a segurança no estado do Ceará. Tem uma coisa lá muito problemática, que é principalmente família de preso. Porque lá estão apertando no presídio, negócio de telefone, negócio de droga, tira isso. Mas tem alguns familiares de presos que estão indo e trazem aqueles bilhetinhos. Olhe, dá um recado a fulano, passa aqui para o advogado. Não pode, gente. Inclusive, os familiares dos presos devem ajudar também com a segurança pública. Ó. Eu entendo que não é fácil você ter um parente preso. Mas tem que saber que ele está preso porque fez alguma merda. Fez alguma loucura. Não, mas vamos ajudar para que ele possa trazer um recadinho para aqui, para que possa tocar o terror. Ora, não pode. Preso é preso. E a lei tem que ser para todo mundo. Quem está preso, como a sua cadeia para lá, como a sua bronca, né? Pela loucura que fizeram. E os caras são muito violentos. Chega, queima o carro. Tem a ver o quê a loja de carro do cara? Um carro que faz a coleta do lixo, tem a ver o quê? É prejuízo para a população. Então precisa que o Ministério da Justiça já está incluído um apoio muito grande. Pega esses caras, coloca lá para longe e isola. Isola, gente. Porque não pode o cara de dentro do presídio estar tocando o terror aqui fora. Agreste News 24 horas, o programa do povo. Eu quero dizer para você que o Agreste News ele tem um patrocínio da Promorar Construtora Incorporadora, Sex do Sul Sex Shop, Atacadão Bom Jesus, Talita Calçados, patrocinando também o nosso programa, a Vidraçaria Glass, melhor polpa de fruta do estado, Arafrute, Comercial União, Giral Motos, Delta Max, Secal, Cipel, Remopel e Encantos Modas, patrocinando também o nosso programa, RW Locações, JT Diversões, Jean Barbosa, o consultor Rinodê, Sissão do Gesso, PJ Graf, a gráfica do Paulinho da Julita. E não esqueça, o Grupo Bom Jesus tem grandes promoções para você e tem mais uma. Você comprando a partir de R$100, já vai estar concorrendo a uma moto zero quilômetro. Então amanhã logo cedo vai lá no Grupo Bom Jesus. Medicamentos é da Drogaria Bom Jesus. E as compras do mês, do dia ou da semana, é no Atacadão Bom Jesus. Você pode comprar no cartão, você pode comprar e pedir para o pessoal entregar na sua casa, que é bem rapidinho, e está tudo em um só lugar. Carne, fruta, verdura, tudo em um só lugar. São mais de 30 mil itens para melhor lhe atender. Atacadão Bom Jesus, esse se vende barato de verdade e facilita a sua vida. Quando comprar, preencha o cupom e concorra a uma moto zero quilômetro. Quem está nos vendo aí, dona Fernanda? E a Parada Gay do Rio de Janeiro? Você soube, Fernanda? Deixa eu ver aqui quem está nos vendo. Eu quero mandar um abraço para o Jailson Soares da Silva. Marivaldo, mande um abraço para o pessoal da Feira do Futebol, já mandei. A Meca Sandes, o Cícero Matias. Alô, Cícero! Assistindo lá com a família. Meu querido Cissão, é o Cissão do Gesso. Rebaixamento, tudo em gesso, já sabe. É o Cícero. Um abraço para a Cátia e para os netos aí. Reinaldo Farias, boa noite, Agreste News, Marivaldo, sucesso, irmão. Meu querido Reinaldo, pessoal lá na farmácia do Trabalhador, em Canafista, do Cipriano. Alô, Soares, o Cícero Matias, antes de assistir o Flamengo, estou assistindo a... Agora aí,
informação. Ô, Cício, que isso, cara? Vai ter Flamengo hoje, é? Tu tá pelo Flamengo, cara? Não sabe nem que time tu torce. Não tá pelo Botafogo. Abraço pra pessoal torcedor do Flamengo, pra Janaína, pra o Thiago. É Thiago, meu irmão da Janaína. Pra todos os Flamengo. Thiago, o flamenguista aí. Vai jogar com o Bahia. Ai, Bahia! Vai jogar com o Bahia pra tu ver. Alô, Cícero. União Liseu Esporte Clube, também acompanhando o programa. Eu quero mandar um abraço especial pro meu querido Duda. Alô, Duda! A todos os desportistas girauense, o nosso abraço. E o Ivan San, programa top. Boa noite a todos. A vocês aí da Ara Frute. Nosso muito obrigado. Olha, e a parada gay, né? Teve a parada gay. E foi notada lá, Fernando, na ausência de alguns artistas que se dizem, ou se diziam, defensores da causa. Os que estão lá na parada gay, a gente sabe que são defensores, é justa a causa dele, né? Defende os direitos e tal, LGBT, BBB, todas as letras do alfabeto, né? Cada dia muda, bota mais uma letra. Esses aí a gente sabe que eles fazem parte de um movimento que eles têm o direito, têm a liberdade. Mas aí, cadê a Daniela Mercury, que não foi? A Preta Gil? Cadê aquela da ventinha empinadinha? Anitta, ela tem um nariz que... ela fez pra ficar mais bonito. Eu achei que ficou mais feio. Tá que nem um colega meu, que o nariz dele era amassado e foi uma parede que caiu em cima. Então, cadê também a Cláudia Leite? Não tiveram lá, gente, na parada gay. E deixou o pessoal, os ativistas do movimento, sem eles... Alguém sabe me dizer por quê? Tá habilita, Fernando? Faltou o money. Aí quando cortou o dinheiro, aí a Anitta disse, não vou não. Quem tivesse um movimento, defenda. Tá vendo, gente, como é coisa no Brasil? Chega lá tudo bonito. Viva, não sei o quê. Mas o cachê é grande, Fernando. E a minha avó dizia que quando falta dinheiro, o amor acaba. A mulher em casa é assim, quando falta dinheiro para comprar carne, as filhas peste. Ovo eu não vou comer não, e é mais barato comprar ovo, que é 30 ovo por 10 reais, por 9. Então os artistas nacionais, defensores dessa causa dos LGBTs e trans e não sei o quê, não compareceram, meu querido Ivan. Faltou dinheiro, disseram, cada um que lute pela sua causa, que a gente não vai não. Ele não vai não. Isso era assim, Fernanda. Um abraço para o pessoal do LGBT, né, Fernanda? E pessoal, não conte mais com esse povo não. Porque se não tiver dinheiro, pode saber que ele não vai não. Tem que ter o dinheiro para comprar o jato. Já tem. Já é exatamente para não ir para o aeroporto. Quando vai em avião de carreira, aí tem que ter a sala VIP. Tem que ter o tapete vermelho, que é para não ter um contato com a população que está lá. Querendo fazer uma viagem. Ah, eu vi a Anitta. Não dá pra ver, porque ela dá já. E todo mundo tem um jatinho particular que encontra esse pessoal no aeroporto mais. Tá bom? Então, fica a dica aí pra você. Fernanda, vamos já pra outra notícia, Fernanda? Eu quero já agradecer, ó, o pessoal tá ali de calçados. Eu já quero aqui, ó, muito calçado bonito. Eu já quero aqui agradecer, gente, o carinho da sua audiência. Daqui a pouquinho já tem o jogo, já estão dizendo aqui que vai ter o jogo do Flamengo, né? O Flamengo vai jogar. Alô, Ivanildo, tem jogo do Flamengo, Ivanildo Cabeção, o Enio, não é? O Enio também, ele é torcedor do Flamengo, tem um monte, tem uma galera, tem o vereador Van. Alô, Van, um abraço para você, eu quero abraçar a todos os vereadores de geral, o pessoal de Campo Grande, a todas as câmaras, que os vereadores que nos acompanham, o pessoal de Itaipu, ô Conceição Tavares, ex-prefeito de Itaipu, um abraço para você, eu quero agradecer já, cadê Fernando, vamos para a notícia? Eu quero agradecer pelo carinho da sua audiência e a você que está nos vendo, tá bom? Olha, gente, outra criança de 11 anos é vítima de bala perdida no Rio de Janeiro e no momento não tinha operação policial. 4 dias após a morte da menina Agatha Félix, uma garotinha de 8 anos, que aconteceu na fazendinha, no complexo do Alemão. Mais uma criança é vítima de bala perdida no Rio de Janeiro. Desta vez, a vítima é estudante Vitória Ferreira. Uma pequena garota de 11 anos foi atingida por um tiro. Isso foi hoje à tarde, no Morro da Mineira,
no Catumbi, região central da cidade. Ela voltava da escola, gente. Uma mulher, ainda não identificada, também ficou ferida na mesma ação. Vitória da Costa foi baleada em uma das pernas e as duas foram vítimas de balas perdidas. Em nota, a Secretaria de Estado de Polícia Militar informou que na tarde desta terça-feira, policiais do 5º Batalhão da Polícia Militar, Praça da Harmonia, foram informados sobre a entrada no Hospital Municipal Souza Guiar. O hospital, que fica no centro, falava da entrada de uma criança e uma mulher feridas por disparo de arma de fogo. As vítimas seriam moradoras da comunidade da Mineira, no Catumbi. A nota da PM informa ainda que não há operação envolvendo equipes da corporação naquela comunidade. A Secretaria Municipal de Saúde informou por meio da nota que o estado de saúde das pacientes é estável. Comentário. Alguém comentou, eu fiz questão de trazer esse comentário aqui. Gente, a forma... Eu estou sem nada aqui. A forma como a morte da menina Ágata e Félix tem sido tratada, onde a polícia... Fiquei sem nada aqui agora. Quando não é aqui, é aqui. Como a polícia militar é posta como agressora, não os criminosos, infelizmente, o caso de Vitória Ferreira da Costa ilustra com perfeição a tese de que tais casos de morte por bala perdida é resultado da criminalidade e não da polícia militar. A confirmação de que não havia operação policial no local do incidente comprova isso. É lógico que isso não exclui situações onde a polícia possui responsabilidades, por exemplo, devido a erros de abordagem. Mas isso não reflete a realidade da imensa maioria dos policiais militares, que todos os dias arriscam suas vidas em prol da população. Mortes como a de Ágata e Vitória são fruto da criminalidade e das sequelas do combate a ela, que infelizmente possui proporções de guerrilha urbana, onde pessoas inocentes, infelizmente, podem se tornar vítima desse confronto. O que não podemos admitir é que a população se volte contra os agentes do Estado que lutam contra os crimes, como se eles fossem os inimigos, quando, na verdade, o inimigo é o tráfico, a exploração sexual, a corrupção, o abuso de drogas e tantos outros que fazem com que o poder público precise entrar em confronto armado para combatê-los. Gente, esse comentário já diz tudo. Eu lamento, a população lamenta a morte desses inocentes que estão, pessoas inocentes que estão perdendo a vida nessa guerra urbana no estado do Rio de Janeiro. Essa guerra também que acontece em Fortaleza está acontecendo em outros estados. O que eu fico pensando, Fernanda, é que quando aconteceu o episódio da Ágata, quando acontece outros episódios desse tipo, a população vai logo pra rua e diz: olha, o culpado é a polícia. A polícia é o culpado de tudo. Oi? Foi a polícia. Mas eu quero perguntar para você: é porque a polícia chegou lá atirando em criancinhas? Não, gente. A polícia, quando sobe no morro, Fernanda, é para prender traficante. É para prender aquelas almas cebosas que lá se escondem. Por que os artistas que estão indo para as campanhas da TV não fazem uma campanha para que o traficante largue o morro, deixe essas comunidades livres? Não. O Fábio Assunção, eu estava vendo as entrevistas dos pais da Ágata, e o Fábio Assunção pedindo que punam os policiais, mas eles serão punidos. E quem vai punir os bandidos que lá estão escondidos, que vendem a droga? Essa guerra, Fernando, é no combate ao tráfico de drogas, à prostituição. A polícia não é: vamos hoje matar inocentes no morro. Não. A polícia vai lá para defender a sociedade. Infelizmente, pelo caminho, a bala perdida paga seus inocentes. Não vi ainda
A Rede Globo, por exemplo, que domina a preferência popular, fazer uma campanha. Bandido, se entregue. Mas não, a polícia sobe, o cara está mais preparado de armamento do que a polícia. E quem paga com isso é a sociedade. É a Ágata, é a Vitória, é outros pais de família que saem para trabalhar e numa troca de tiro é atingido. Se não tivesse o bandido, se não tivesse o tráfico de drogas, sei lá fazer o quê? Não ia, né, Fernando? Ia apartar a briga de vizinho? Ou é para a polícia chegar lá com um buquê de flores? Ô, oh, bandido, tome flores. E ele, tome, abre os catearmos que derruba helicóptero. Eu lamento muito pela perca dessas crianças, que é o futuro do nosso país, pelos pais dessas crianças, pelas famílias que perderam seus entes queridos. Mas essa guerra, Fernanda, não vai acabar enquanto os bandidos não largarem os morros, não largarem as comunidades. Porque lá eles dominam, Fernando. E é terra sem lei. Então tem que ter a força policial para ir lá. Eu garanto para você, se nas comunidades não tivesse bandido atirando em polícia, não tinha tiro de polícia para bandido. Não tinha, não. Quer dizer, para a polícia ir lá e matar os polícias, só já que os homens da lei. Tem os casos que, na falta de preparo, do psicológico, o tiro sai e atinge a pessoa inocente. Lamento muito a morte de Ágata, como tantos outros que já tiveram suas vidas ceifadas. Agora, seria bom, não vi ainda um manifesto estampado na imprensa. A população pede sossego. Senhores bandidos, senhores traficantes, saiam das nossas comunidades. Largam, porque a polícia está vindo aí. E a polícia tem que chegar para agir. Gente, isso aqui é um ponto de vista meu. Não sou a favor que a bala da polícia mata pessoas inocentes. Não, longe. A polícia erra também. Mas a polícia tem que subir no morro com rigor. E o rigor que pede os bandidos. Não pode, gente. Essa guerra urbana, o mal não pode vencer o bem. O mal não pode vencer o bem. Eu fico com as palavras do governador do estado do Rio de Janeiro. Porque, gente, se a polícia não subir preparada no morro, os bandidos vão dominar essa nação. Não pode. Não pode. Eu estava vendo esse final de semana uma reportagem de um traficante, a mansão que o cara mora. Traficante, um dos grandes traficantes do país. E todo dia a polícia prende. E não acaba isso. Como é que pode, Fernanda? Quem mora, eu estou falando para pessoas aí do Rio de Janeiro, vê uma comunidade que garotos de 12 anos andam com rifle nas costas. Não pode. Essa criança vai ser criada sabendo que lá quem manda é o crime. Não, gente. Não, não pode. Bota o Fábio Assunção, que é envolvido com um monte de... Ele é usuário, né? É usuário ele. E muita gente às vezes não sabe, outros não têm muita coragem de dizer, mas eu sou meio doido. São muitos artistas, Fernando, que sobe lá, que manda um aviãozinho lá, comprar droga para usar. E ele não vai comprar no shopping, não, vai nas comunidades. Artista, polícia, são fora da lei. São fora da lei. Não é? E por isso, esse preço que está pagando é a sociedade. Eu me referia a uma comunidade. Eu tenho uns amigos lá e diziam, ó, bicho, toda noite são carrões que param aqui na esquina para comprar droga. E não é de jeito nenhum, rico, empresário. O empresário não vai, mas manda. Olha, vai lá, que eu te dou um pouquinho de pó e tal e coisa. A gente sabe que a polícia tem a banda podre também. Ninguém está dizendo. Agora vamos para onde? Para a comunidade. Hoje eu estava vendo uma reportagem, um cara da aeronáutica envolvido em tráfico. Teve aquele ponto que estava na comissão do presidente, né? Que levou droga para fora do país. Cadê esses caras? E que não reaja a polícia. Se reagir, essa pega é fruto do tráfico de droga e fruto dos fora da lei, que acham que vão dominar as comunidades e que pretendem
dominar esse país, mas eu acredito na justiça e que isso não vai acontecer. Gente amiga, valorize a vida. Quem está nos vendo aí no final do programa, dona Fernanda, vamos abrir o gás. Finalzinho do programa, eu já quero mandar um abraço aí para o Cleiton Pereira Lopes, é o homem da Zumba. Alô, Cleiton, vamos praticar Zumba. Um abraço para o Cleiton, para a família, para o Marcos Maciel, muito bom esse programa. O Adenilson Lessa, boa noite, amigo Marivaldo. Abraço do seu amigo Lessa, obrigado a todos os ilhauenses. O Lessa está lá em Maceió, já está na reserva. Valeu, amigo. O Emanuel Santos, o Hamilton José da Silva. Marivaldo, em sua opinião, tanta violência em nosso país, se acabar, será que acaba um dia? Não vai acabar, meu amigo. Eu acredito que não, viu, mestre? Acredito que não, porque os caras, eles querem dominar as comunidades. Não é? Domina as comunidades. Os caras, você tem uma ideia, os caras fazem barreira para a polícia não entrar. Aí, se a polícia não entrar, tá tudo bom. Então quer dizer que vai lá na comunidade, a comunidade de tal facção anda com pistola, pega as nossas crianças e fica pagando para fazer o tráfico das drogas. Tem que acabar, gente. Eu vejo uma dificuldade, não sei quando, mas eu não vejo assim muita perspectiva, porque cada dia mais o crime vai se organizando. Infelizmente, nessa guerra, paga os inocentes. Mas seria bom que os artistas, seria bom que o Fábio Assunção, esse exemplo de personalidade, fosse lá, vai lá, Fábio Assunção, sobe numa comunidade dessa, eu sou Fábio Assunção, e vim aqui todo desarmado, vim aqui pedir, ô irmão, vamos deixar de vender droga, irmão, vamos deixar de traficar, porque essa droga está destruindo a família. É o dinheiro do crime, é o dinheiro que faz algumas ajudas, que se chama de ajuda nas comunidades. Vai, Fábio Assunção, faz isso e chama a imprensa para estampar no outro dia. Não pode, Fernanda. Eu conversando com amigos do Rio de Janeiro, pessoal que trabalha fazendo entrega, tem que chegar lá bem direitinho. Porque se você for para o Rio de Janeiro agora, para algumas comunidades, para você entrar, você não pode entrar. Cadê meu direito de ir e vir? Chega lá e diz, ah, essa menina aqui deve ser disfarçada. Aí vai puxar sua capivara, saber como é, saber como é. E se você quer polícia, não volta mais não. É o Agreste News, 24 horas, vamos dar no pé. Trabalhou comigo a Fernanda Pinheiro, quero agradecer a Fernanda. Também nos bastidores está lá a dona Ju, está o nosso diretor-geral, Marivaldo Vitor II. Gente, amanhã, se Deus quiser, se for da vontade de Deus, estaremos aqui para mais um Agreste News 24 horas. Compartilhe o nosso programa, faça o Agreste News acontecer aí na sua comunidade. Tá bom? Foi muito bom estar com vocês, fazendo aquilo que eu gosto para você, que eu amo de verdade. Olha, se amanhã eu não estiver aqui, eu fui estar com Deus. Mas se aqui eu voltar, fique na certeza, Deus está comigo. Tenham todos uma boa noite e até lá.